Apesar dos delegados e peritos terem aceitado a proposta do governo, a Federação Nacional dos Policiais Federais decidiu manter a greve. Segundo o presidente do Sindicato de Mato Grosso do Sul, a proposta, que prevê reajuste de 15,8%, não atende à principal reivindicação da categoria, que é a reestruturação da carreira de papiloscopistas, escrivães e agentes. Os policiais federais recebem subsídios de nível médio quando deveriam receber subsídios de nível superior. Essa é a principal reivindicação. A categoria não quer um reajuste linear como as demais carreiras do Executivo Federal obtiveram. Os policiais federais estão em greve desde o dia 7 de agosto. Para chamar a atenção da sociedade, a categoria espalhou outdoors em vários pontos da capital. Essa é uma mensagem que a gente está passando para a sociedade do nosso estado, e é um não ao socateamento do Departamento de Polícia Federal. Nos últimos 3 anos, o número de operações da Polícia Federal caiu de 270 para 70 em 2012 e, consequentemente, o número de prisões também reduziu de 2.734 para 314. Diante do impasse, a categoria pretende buscar uma nova negociação com o governo federal até o final da semana. A Federação Nacional dos Policiais Federais está tentando um agendamento de uma reunião no Ministério do Planejamento entre hoje e amanhã. Esperamos que o governo federal acene positivamente e compete ao governo federal, sim, tirar os policiais da greve para que eles voltem ao retorno do seu exercício profissional de policiais de fronteira e efetuar o serviço de segurança pública no país.